Caraca, mas você não morre não, pô. Então. Tem um fudido ali. Enche de bala. Ele saiu pra fora de novo, mano. Relaxa, chora não, bandidade. Chora não. Tá safado. Chora não. Vem com esse que tá morrendo. Cala a boca, seu verme. Entra aí, porra. Toma tiro e não morre, pô. Que isso aí, imbecil? Entra, cuzão. Abaixa da faixa, bicha, porra. O azul. Entra, parceiro. Entra aí, seus cuzão. Aqui o G3 tá no óleo, porra. Entra pra você ver. Deixa logo sem cara. A linha, como é que tá aí? Entra, seus cuzão. Morto não para não, valeu. Mais calma aí. Não dá pulsão, não. Deixa eles vir, só morreu 3. Tem 8 contra 1. Tem cara embaixo do JM ainda. Não treme na base, parceiro. Nunca, parceiro. Bota a cara. Sem medo de vocês, cara. Que faca é vocês? Que eu nunca vi. Pra dentro então, parceiro. Entra no blindado, pai. Entra aí, Guazu, você não é bom? Botou caixa. Tá carente, parceiro. Vai logo, pelada. Bota a cara. Entra, porra. Que tá no óleo, caralho. Tá carente, velho. Bota a cara, mussarelo. Linguiça. Bota a cara, perereco. Cala a boca, pé de porco. Vai, Cracolante! Hoje os caras tá varando parede aqui, viado. Tomou um tiro aqui. Daqui a pouco eu morro aqui. Deitado, que eu tô morrendo daqui a pouco. Eita, mussarelo. Ó, tá 10 contra 7. Brota. 10 contra 8. Já que você não acertar, véia. Nós estamos em quantos, Gisele? Vargas já foi? Vargas tá aqui, porra. Tá maluco? Tá aí, Vargas. Comunica aí o bagulho, parceiro. Entrou, vai. Cuidado aí. Eles rusharam no meio aí, ó. Tira a cara. Tô parado, tô no meu pulso. Mata o mussarelo, Zé. Aqui embaixo eles ruxaram, aqui no meio, as paradas estão tudo aqui pelo meio. Caracol cuidando? Sim, tem caracol vivo. Tem que chamar de cara, é foda. Matei um! Boa, porra!